Mais um vídeo de opções semanais. Já vou adiantando, né, que esse vídeo aqui a gente vai falar sobre a Bova 11, pessoal, aquela que a gente tanto trabalha, a nossa queridinha, tá? E a ideia é mostrar para vocês, né, como a gente pode se libertar das nossas roncas, dos nossos prejuízos, para a gente usufruir das semanais, das opções semanais, tá? Então, assim, não sei se vocês perceberam, a capinha tá com uma cara um pouco diferente do que a Fernanda está sempre falando aqui no canal. Para quê? Para que vocês façam o que tem que ser feito. Eu percebi, né, com o contato com essa primeira semana de conversa sobre opções semanais? Bom, o que me deixou mais preocupado, na verdade, assim, o que eu acho que eu posso contribuir mais para que as pessoas evoluam e usufruam, tem muito a ver com essa postagem que eu fiz lá na aba comunidade, que as pessoas responderam. Muito obrigado para quem respondeu, né? Para saber como é que vocês estão usufruindo das opções semanais. E muitos já estão falando assim: ah, tô igual foguete, ótimo, 30%, ótimo, mas a turma que está na preparação, não só das pessoas que responderam, comentaram, e também das pessoas que eu tenho contato, inclusive, né, eu vou compartilhar aqui, é uma parte de uma aula que uma situação da aula que eu acabei de dar, né, tem meia horinha que acabou essa aula, para uma pessoa que eu venho orientando e que ela tem a prática de fazer o que tem que ser feito. Então, cada vez mais o problema dela vai se reduzindo numa velocidade e as opções semanais mudam de patamar. E aí que tá o negócio. Eu boto aquela capinha, faço o que tem que ser feito, porque eu vejo que muitos que eu tenho contato estão fazendo o que tem que ser feito, mas ainda estão com receios de fazer algumas outras coisas, né? E eu vou dar o exemplo aqui da playlist da Call ITM. A gente vai conversar sobre aquela playlist, vai falar sobre fazer o que tem que ser feito. E vou passar o roteiro aqui, que fica mais simples da gente orientar, tá? Então, a ideia é falar sobre fazer o que tem que ser feito, tá? Eu vou passar, é sobre isso. Então, a gente vai conversar, eu vou fazer uma introdução rápida sobre as semanais, tá? Para quem nunca ouviu falar em semanais, não visualizou as semanais, então a gente vai visualizar as semanais. Tá? Vou falar uma introdução rápida. Por quê? Porque agora vai estar cheio de vídeo. Ah, semanais funcionam assim. Conheça as semanais são ruins, são boas. Não, não. Semanais são boas, são ruins, não interessa. Aqui é, vamos usar elas. Vamos aprender a usar elas. O que é possível com elas que muda de tanto patamar assim? Que mudança é essa de patamar? Tá? E aí vai ficar com vocês sobre aprender e escolher. Por quê? Eu sei que vocês vão escolher, tá? Eu sei que vocês vão usufruir, eu sei que vocês vão estudar. Muitos do que estão aqui, eu fico feliz com isso também. São pessoas que são muito parecidas comigo, que vão resolvendo os problemas par e passo, né? Mas eu quero ensinar vocês essa ideia de se libertar, das roncas. Não se preocupar com elas, deixa elas lá. E faz pequenininho que você vai chegar muito longe. Isso a gente vai ver já já, tá? E atenção, estamos no meio de uma revolução, tá? Quando eu falo isso, e é isso, eu papo do próximo vídeo, tá? Que era o vídeo que viria, era sobre as operações que eu fiz na Petrobras, tá? E das possibilidades, inclusive operações que depois eu falei com até o Daniel do canal Deriva Invest, depois vocês vão lá no canal dele, e ele falou: cara, dá para fazer isso no mercado americano. Na mesma hora a gente viu, dá para fazer no mercado americano. Então, as coisas que funcionavam até no mercado americano agora são possíveis de ser feitas nas semanais. Mas isso é outro papo, não é o foco aqui. O próximo vídeo eu vou compartilhar essas operações da Petrobras que deram muito certo, tá? Inclusive, a que eu falei no último vídeo, eu vou falar sobre isso também, mas para não estender muito aqui, a gente vai focar, tá, na questão da Bova 11, tá? Então, eu vou falar sobre esse exemplo que, na prática, que eu fiz, que eu orientei para falar: gente, olha, estuda isso aqui, tá? E muda o patamar das coisas, muda o patamar das coisas, na maneira como é possível resolver o problema. Tá? Algumas das fichas não caíram, mas para quem está no nível de ter uma ronca, por exemplo, na B92, vamos botar aqui até a quantidade, né? Deixa eu pegar aqui. Acho que eu até reduzi a quantidade, né? Eu botei só a quantidade de B110. Tá? Mas, por exemplo, quem está numa posição, foi o caso que eu peguei: ah, eu estou vendido em 7.000 B92, que é no 100, strike no 100. Eu estou vendido em 3.000, né, B110, que é no strike do 110. Então, essas situações aqui, tá, elas são preocupantes quando a BOVA, né, a BOVA está no 125.
E qual é a preocupação? Cara, ah, mas não vai acontecer. Já aconteceu. Imagina que a Bova suba 80% no próximo ano, daqui até o próximo ano. Porque, como eu disse, a gente está no meio de uma revolução. O que pode vir por aí, por causa dessas semanais, é absurdo. As semanais, eu vou falar sobre isso no próximo vídeo, né? Ela é equivalente a uma fissão nuclear no Brasil. Semanais no Brasil é equivalente a uma fissão nuclear. Então, a gente vai entender. Agora, olhando para aqui, imagina se a Bova sobe 80% e ela sai dos 125 e vai lá para R$ 200. Pessoal, eu entendo e acho correto as atitudes de quem está rolando e reduzindo. Correto, correto. Tem que fazer isso. Tá? Esse é o nível básico, básico, básico. Todo mês está rolando e reduzindo. Mas como é que eu vou me libertar que vai estar rolando e reduzindo sempre muito pouquinho? É mais do que o DI, mas é pouquinho. Como é que eu me liberto dessa rota? Tá? No caso, tá? Eu orientei e oriento que vocês assistam a playlist que eu vou deixar na descrição, tá? Para não adentrar muito esse vídeo. E assistam logo, por quê? Porque vai haver uma mudança no canal. É, em que provavelmente eu vou trabalhar melhor a área de trabalho, dividir a área de membros. Hoje em dia a gente está fazendo operações na área de membro no nível 1, acompanha operações que eu vou realizando, estudando no nível 1. No nível 2, a gente acompanha outras operações. É, provavelmente eu vou deixar disponível essa jornada que a gente está tendo no nível 1, vou continuar trabalhando com ela ou não, algumas situações, mas essa playlist de Call ITM, por exemplo, pode ir para lá e ficar exclusiva da área de membros, tá? Porque eu estou fazendo trabalhando algumas situações que eu preciso liberar tempo para poder avançar em outras propostas pedagógicas, tá? Então, no caso pedagógica, de divulgação da maneira de operar opções, inclusive já pensando no exterior, tá? A gente está aqui, nosso mestre, nosso Einstein, né? Dos derivativos no Brasil, muito provavelmente as pessoas não estão usufruindo do que é possível da filosofia do leste europeu, da filosofia europeia, em termos de operação de derivativos. Então, assistam essa playlist que eu vou deixar na descrição depois desse vídeo. Entendam o que é a próxima etapa do rolar e reduzir. Tá? Por quê? Porque quando a gente fala de venda put, hedge dual, de proteção dual, que é o passo inicial, a pessoa quer saber. Um monte de golpe, né? Ah, não, mas é uma ladder HA, um booster horizontal, um booster reverso, uma fly escalena. E não entende que, olha, se eu estou vendido em call, se eu estou lá vendido em 3.000 B110, eu estou num risco absurdo. Eu tenho que proteger, eu tenho que fazer a proteção desse risco. Só rolar e reduzir não adianta. Eu tenho que jogar um pouquinho de put aqui, não sei, se a Bova está no 125. Eu não confio, não quero fazer put TM porque a rolagem negativa. Nessa playlist eu mostro que, embora a rolagem seja negativa, e no final da playlist eu mostro lá uma maneira de se proteger de put TM. Quem está na área de membros está acompanhando isso agora ao vivo, né? Porque a gente está aplicando uma proteção da put TM, que a gente faz straddle, a put ficou ITM, eu estou fazendo um hedge, né, na put TM. Então quem está lá na área de membros está vendo isso, acompanhando essa jornada de aplicação disso aqui, né, parametrização e tal. Mas ela tem que, às vezes, falar assim: eu não quero vender put TM. Tá bom. E por que que você não está vendendo aqui, por exemplo, não digo 3 mil, que seja 1.000. Então, você está vendendo 3, você não está vendendo 1.000, né, de N. Por que que você não está vendendo N126, se a Bova está 125? Bom, na N126 você deve ganhar lá R$ 2, R$ 3. Cara, esses R$ 2, R$ 3 que você ganha, você já pode reduzir aqui e já te protege, porque se a Bova está 125 e se ela subir R$ 1, você fica R$ 1 mais pobre. Na verdade, você fica 3 mil vezes R$ 1, R$ 3 mais pobre, porque a sua dívida aqui era 3 mil vezes 25, você está entregando, desculpa, 3 mil vezes 15, né? Porque a diferença aqui é 110, o estrague aqui é 115. Então, subir R$ 1, sua dívida aumentou de 15 para 16. Mas se você tiver vendido aqui na put, você está numa proteção dual em que, beleza, aqui subiu R$ 1, eu perco R$ 1 aqui, você já perderia R$ 1 aqui sem isso. Já perderia. Mas o fato de você ter isso aqui que você vendeu recebendo R$ 3,
provavelmente isso aqui vai virar pó se subir lá para o 126. Vira pó. Então, essa atitude de fazer o que tem que ser feito, ela é importante. Gafanhoto, o que que a pessoa fez? Olha, a pessoa já conseguiu fazer essa atitude, né? E ela foi, ela falou assim, olha. E aí vem a primeira libertação da ronca, tá? A primeira libertação. Se rolar e reduzir está controlado para você, a primeira libertação é, cara, isso não está confortável, não é uma boa posição, beleza, estou entendendo isso, né? Estar em qual ITM não é uma boa posição, não é confortável, mas eu já não estou fazendo nada mesmo, já não estou fazendo nada, então você tem que entender que, olha, aquilo lá vai te servir como cinto de segurança. Eu não posso deixar que aquilo lá seja pretexto para eu não fazer novos aprendizados. Tá? Não pode deixar. Então, se eu estou entendendo, nesse caso aqui, né, existia essa bronca, e a pessoa foi lá e botou lá, olha, fala o seguinte, ah, eu vou vender 4 mil D120 e 4 mil P130, vou fazer isso. Isso é um strangle, a gente vai ver essa libertação aqui, isso é um strangle. Enquanto a BOVA tiver entre 120 e 130, eu estou tranquilo, não vou estressar. Eu me libertei disso aqui. Eu vou pensar em outras operações, não nessas aqui. Então, essa é a primeira libertação. Então, assim, se você já tem isso aqui, rolando e reduzindo, você não está aceitando isso aqui, tudo bem. Você não está se sentindo confortável. Volto a dizer, eu fico feliz porque eu sei que as pessoas são top, estudam aqui no canal, né? Elas são, fazem o que tem que ser feito, mas elas têm ainda desconfortos, porque elas estão no momento delas, elas sabem o momento que elas estudam, isso é importante. Então, elas continuam estudando, continuam acompanhando, vão perceber em algum momento, a gente não sabe nunca qual vai ser o insight, e o insight pode vir, inclusive, a partir do que eu vou mostrar aqui com as semanais. Então, essas pessoas que entendem, né, que isso aqui já está dominado, eu continuo estudando. Vamos estudar semanal. Liberte-se, entenda, isso aqui já está dentro do seu domínio. Você, independente de estudar semanal, já tem esse problema, né, dela subiu 80%. O que que você vai fazer? Como é que vai ser essa rolagem? Afinal, você vai vender a put ou não vai? Usufrua lá dessa playlist que eu vou deixar na descrição, tá? Usufrua, é grande, tem algumas semanas. Qualquer dúvida, pergunta lá na playlist, tá? Quem for membro, pergunta na área de membros. A vantagem de ser membro é que eu consigo responder mais rápido que o YouTube destaca. Não façam pergunta dentro do comentário dos outros, porque quando você faz pergunta dentro do comentário dos outros, nem sempre eu sou notificado da resposta de que você perguntou. Então, pode acontecer de eu não ver a tua resposta. Acontece no YouTube não entregar a notificação. Então, se for fazer pergunta, faça no comentário aberto, já direto, tá? Pode pergunta aqui nesse vídeo também, se for o caso, mas vamos nos libertar, tá? Então, vamos entender aqui. Eu vou passar agora, a gente está com 12 minutos, fiz essa introdução, quero que vocês se libertem, qualquer que seja o nível de vocês, entendam que vocês já estão fazendo o que tem que ser feito. Se vocês já estão fazendo o que tem que ser feito, é hora de abrir um espaçozinho na mente, abrir um espaçozinho na dinâmica para praticar. Porque o custo da excelência não é o estudo constante. O custo da excelência é a prática constante. Não adianta eu ficar assistindo aulas de judô, aulas de karatê, aulas de violino e não ir lá e praticar. Então, não precisa praticar com muito, pratica pequeno, tá? Começa na faixa branca, pega um violino mais fraquinho. Eu, por exemplo, tive essa, graças a Deus eu tive essa educação, né? Ah, quero andar de bicicleta. Compra a bicicleta piorzinha. Aquela. Depois vai evoluindo. Você for andando, vai melhorando e tal. Skate ou próprio violino. Comecei com um, depois eu fui para outro. Então, começa devagarinho. Vai fazendo, vai entendendo essa playlist. Vai fazendo algumas etapazinhas. Poxa, tá bom, não quero vender put TM. Tá, vende aqui na linha do dinheiro um pouquinho. Para quê? Pelo menos, não precisa ser 1.000, vende 100. E esse 100 aqui você vai entender. Cara, nossa, isso aqui é um absurdo com as semanais. Tá? Então, vamos praticar, vamos nos libertar, porque agora é o momento de voar. A gente não sabe se essa revolução, né, essa fissão nuclear veio para ficar, e eu acho que sim, tá? Acho que infelizmente
Não tem volta, a mudança chegou. E quem não vier para as opções semanais do modelo que a gente estuda aqui, vai ficar para trás, vai ficar elucubrando, vendo que o Beta é ruim, é bom, eu não sei. Não, não, o papo é outro, tá? Então agora a gente vai dar uma olhadinha para aquela prática normal, né? Como eu já falei no vídeo anterior, as opções semanais serão assim. Agora, nesse que eu falei antes do lançamento, agora a gente pode olhar, inclusive, no Profit ou nas no opções sobre .net na prática, tá? Então, próximo item do roteiro, as semanais, vamos entender elas. Bom, em termos teóricos, qual era a ideia das semanais? A ideia era que eu já possuía, por exemplo, né? Eu possuía opções, né? Possuía os ativos. Então, essa aqui é a parte teórica, caderninho, né? Os ativos, vários ativos. Então, por exemplo, Bova 11 é um ativo, tá? Petro 4 é outro ativo, tá? Itube é outro ativo. BBDC é outro ativo, BBDC4, BBDC4, tá? Ambev 3, Itube 4, Itube 3. Bom, são ativos. Eles tinham lá as opções dele, eles tinham as opções que eram mensais, tá? Eram opções mensais que tinham contratos que venciam mensalmente. Essas opções mensais existiam as calls, tá? Que venciam na terceira semana, tanto as calls quanto as puts, elas vencem na terceira semana, mensalmente. Então você tinha vencimento em janeiro, em fevereiro, tá? Em março. Esse é o basicão, que é só entrar, ah, olha só as opções semanais, é isso aqui, tá? Bom, isso aqui é o basicão. E agora, né? Cada mês tinha uma letrinha. Então, para call, né? Os meses tinham vencimentos em janeiro A, tudo vencia na terceira semana, em B, em C, em D, em E, até a letra L, que era dezembro. Então, todo mês você tinha uma letrinha. Então, Bova 11 era Bova 11, Bova A 120. O que que significava? Vencimento em janeiro, a call, vencendo em janeiro, que é a letrinha para cada mês, por R$ 120 era o strike, era o preço do contrato. E as puts, terminava aqui na L a call, as puts mensalmente, M, N, O, P, Q, tá? Então, isso aqui é o basicão. O que aconteceu quando veio as semanais? Com as semanais, tá? Com as semanais, agora a gente, além dos vencimentos mensais, que já são da terceira semana, a gente vai ter os vencimentos semanais da semana 1, week 1, da semana 2. A semana 3 é o próprio mês, né? Então é o mês. É o vencimento semanal, que é a terceira sexta-feira, elas vencem na sexta-feira, a semana 4, eventualmente pode ter semana 5, tá? E vão estar liberadas as semanas do próximo mês também. Então, por exemplo, mês 2W1, então até 6 semanas vão estar liberando automaticamente. Isso que é o que a bolsa falou. Vamos ver isso aqui na prática agora. Então, na prática, como é que vai ser a BOVA, dando exemplo, né, o vencimento da quarta semana, vamos dar um exemplo aqui, de fevereiro, quarta semana de fevereiro, tá? Quarta semana de fevereiro, da BOVA call no 125. Como é que vai ser ela? No 125 vai ser o quê? Vai ser BOVA, fevereiro é a letra B, A, B, que é call e é fevereiro, tá? O strike, 125, a gente tem que olhar se o strike às vezes não está igual, mas agora nas semanais elas estão tendendo a ficar igual. E aí, aliás, nem vai ter, nem deve ter 125, deve ser 124 ou 126. Vamos botar aqui 126, tá? W, 4, semana 4, mês de fevereiro, quarta semana. E se for março, gafanhoto? Se for março, a gente vai olhar lá, BOVA, C, 126, primeira semana, W1. Então, esses são os códigos. Como é que é isso na prática, Gafanhoto? Olha, na prática, toda sexta-feira tem vencimento. Então, dentro dos ferramentais que a gente já usa, já mostrou aqui no canal, tá? O que que vai acontecer? Por exemplo, a partir de agora, quando eu chegar aqui, né, buscar os vencimentos no opções.net, vocês vão ver que opções.net agora tem vários. Como é que eu chego aqui? Eu posso chegar pela matriz de opções, tá bom? Pela matriz de opções, eu vou lá, boto call, vou lá, boto escolho BOVA 11, por exemplo, quero que mostre as opções de BOVA 11, tá? Ela está mostrando?
Ela está mostrando aqui, olha, eu consigo ver todos os vencimentos aqui em cima. Primeira semana, segunda semana de fevereiro, 9 de fevereiro. Terceira semana, que era mensal, olha lá. Aqui, ó. 9 de fevereiro, era a segunda semana. No 126, ó. BOVA, B, 126, segunda semana. B, 122, é o código da mensal. Né? Por acaso, esse era seu ruim, né? Código ser. É diferente do strike. O strike é o preço de exercício, né? Que na quarta semana. Então a gente já começa a conseguir ver na ferramenta quarta semana. Primeira semana de março. Segunda semana de março. A mensal de março. A quarta semana de março já lançou. A gente consegue ver até seis vencimentos à frente. E depois vocês vão ver aqui que começou a ficar volta só para as mensais, ó. Abril, maio, junho, julho, voltou para as mensais. Se eu clicar aqui, que é o modelo que vocês estavam olhando lá, eu consigo ver esses vencimentos todos aqui, ó. Tá? Então elas ganharam as letrinhas para a gente buscar códigos no opções.net. Mas, Gafa, e no Profit, isso também mudou? No Profit, por exemplo, Profit, o broker, tudo mudou. Tá? Então, as opções que tem, né? No caso aqui, a gente está olhando BOVA 11, as opções que tem semanais, são só, desculpa, os ativos que tem semanais, são só 15 ativos, tá? Eles já estão os códigos abertos agora com as possibilidades de operar. Tá? E já está tendo operação, por exemplo, da segunda semana de fevereiro, que vai vencer agora, dia 9 de fevereiro, está tendo negociação aqui da BOVA B124, olha, por R$ 1. Então eu consigo vender uma call por R$ 1 no 124. Beleza? Ou seja, daqui em 4 dias, né? Hoje é 5, 6, 7, 8, 9, vai ter opções vencendo. Depois, uma semana depois, lá no dia 16, de novo, tá? 8 dias úteis até o vencimento. Depois, na outra semana, outro vencimento. Agora já. Aqui é a terceira semana, agora a gente já está indo para a quarta semana. Então, pessoal, essa é a parte que eu queria mostrar, conversar com vocês, tá? Para quem não viu ainda, aí como é que eu opero isso, Gafanhoto? Olha, você vai abrir uma boleta, né? E antes você digitava na boleta, né? Antes você digitava na boleta. BOVA, por exemplo, a mensal da BOVA, BOVA B120, né? Vinha lá a mensal fevereiro, que vence, se vocês olharem aqui, B120 não, tá B12. É, B12, ó. Opa, que aqui, ó. Vence em fevereiro de 2024. Agora, a B12, que é fevereiro de 2024, vai ter também a possibilidade de você trabalhar, né? 120, 120, W, vai aparecer. A possibilidade de você estar negociando uma call para a quarta semana de fevereiro, para a segunda semana de fevereiro, no 120, os strikes agora já estão arrumados, você vai poder estar negociando por essa, pela mesma maneira, só digitando o código no seu home broker. Aqui eu estou mostrando no Profit, mas também é a mesma coisa no home broker. Tá? Então, feita essa introdução, os 10 minutinhos aqui das semanais, semanais muda muito pouco em termos operacionais. Termos operacionais muda muito pouco. Mas é importante vocês. Como é que eu vou falar? É importante vocês praticarem o fundamental, que é a observação. E é isso que a gente vai fazer agora, tá? Observar. Observar, raciocinar, entender, tá? Que é a mudança de patamar que ocorreu agora com as semanais. Então eu fiz aqui, a partir da aula que eu acabei de ter, né? Que eu dei essa aula e orientei. Inclusive, como eu falei, a ideia é que eu trabalhe aí uma. Deixa eu botar o telefone aqui, tá? Provavelmente vem por aí. Eu vou abrir para poucos, tá? É uma mentoria, já tem. Não é mentoria, é uma aula coletiva. Eu chamo de aula coletiva porque é aula, não tem nada de recomendação, é só simplesmente a gente vai trabalhar a ideia que eu faça uma 2 horas de aula. Uma hora de aula eu falando, às vezes até menos, conforme os participantes se indicarem, e a cada 15 dias a gente vai ter um encontro para falar de um assunto, seja um assunto que queira ser falado, seja um assunto que seja necessário para que as pessoas estejam evoluindo nessa jornada. Tá? Mas isso é para frente. Depois eu vou ver se vai dar para abrir aqui no canal ou não. Tá? Bom, vamos lá. Então, a folha auxiliar. Essa folhinha, tá, eu vou começar mostrando o exemplo da posição que a gente está, tá? A posição que a gente estava estudando é essa aqui, tá? Então, o que aconteceu? Essa pessoa, esse aluno,
Ele falou: olha, ô Gafa, eu tô tranquilo com isso aqui. Ele liberou, quando eu falo liberte-se para você usufruir, para você voar. Ele entendeu, compreendeu que enquanto a bova não sair, ficar abaixo de 120 e acima de 130, essa é uma posição que para ele não tem estresse. Não tem estresse. Porque ele falou: olha, aqui, agora vamos para a observação, por que que ele pode se libertar? Eu acho que é importante vocês entenderem isso quando vocês se libertam, tá? Ele falou: cara, essa posição, com a bova no 123, ela hoje vale a D120. Olha a observação, estou pegando esses valores, tá? Do dia 5 de fevereiro. Essa posição, para sair, é um strangle. 120, se eu tiver vendido numa call do 120 e vendido numa put do 130, e a bova tiver 123, o que acontece nesse cenário? Bom, se eu estou vendido numa put do 130, eu sou obrigado a comprar por 130. Se eu tenho que entregar por 120, eu compro por 130, entrego por 120, então, no máximo, o meu prejuízo aqui, se a bola ficar nessa faixa entre 120 e 130, eu tenho que pagar R$ 10, porque eu vou comprar por 130, entregar por 120. Mas aí que vem o detalhe, ele já estava com esse problema de 4.000 de 120, ele já estava com esse problema. E aqui, quando ele foi para essa posição, ele olhando essa posição hoje, ele sabe que aqui ele tem que entregar por R$ 10, está devendo R$ 10, mas no momento, esta posição, para logo ali, para abril, ela está valendo quanto? Ela está valendo 12, tá? 7, 12 e 85. Então, se ele ficar carregando essa posição até os dias finais, ele tem 2,85 para ganhar. E aí ele vai rolar isso aqui. Tá? Isso aqui já veio de oposições que a gente foi trabalhando, tá bom? Então ele vai rolar isso aqui, então ele não precisa se preocupar com essa posição. Ele sabe que se ele ficar rolando isso de 4 em 4 meses, tá? Daqui a 2 meses isso aqui vai estar valendo muito menos. Posso até te falar hoje quanto está valendo, faltando, ó, vamos olhar a B, só para a gente ter uma ideia. A B120 com a N130, 130, que é a N126. A B120, deixa eu pegar aqui, já que a gente já está com Profit aberto, a B120 está 4,50. 4,50. E a N126, que é o 130, o strike 130, ela está 5,85. Então, quando tiver faltando 8 dias para o vencimento, muito provavelmente esse negócio que está valendo 12 aqui, se a bova tiver entre 130, 120 e 130, esse negócio que está valendo 12 vai valer quanto? Vai valer 9. Vai valer 10,35. 10,35. Então, ele vai poder rolar para 2 meses à frente, porque ele está na posição, está 2 meses à frente, ele vai poder rolar, pegar R$ 12 dessa posição que vai estar 2 meses na frente e pagar 10,35. Se hoje ele estivesse na B120 com a N130, estaria valendo 10,35. O que que ele faria? Ele pegava aqui e rolava para abril. Quando é que ele vai estar nessa situação de novo, faltando 8 dias para o vencimento? Daqui a 2 meses. Então ele já entendeu, ele já se libertou desse problema. Ele consegue usufruir das opções, fazer novas operações, pequeno, né? E pensando nisso aqui. Olha, esse problema já não me pertence, ele é fácil condução. E aí é onde eu falo, né, que é o mesmo que a gente fala assim: olha, eu estou rolando e reduzindo a call. Sim, você já está se libertando do seu problema, tá? Mas a libertação ela virá quando você começar a se dar permissão, se permitir a usufruir do que está vindo por aí. Aí é como eu falei, esse vídeo aqui eu não sei nem se eu vou é tão poderoso que eu acho que assim, não sei nem se vou deixar ele aberto por muito tempo. Provavelmente vai ser exclusivo lá da nova geração, né, do nova parte da área de membros. Bom, agora vamos continuar aqui. E aí que ele se libertou daqui. Nessa folhinha auxiliar, eu resolvi pegar logo todas as cotações do que a gente vai estudar a partir do que a gente vai usufruir da semanal. Então, é muito importante que vocês entendam o seguinte: houve uma mudança. Houve uma mudança. O que acontecia?
Nosso colega, ele entendeu que ele tinha uma posição no 120, na call, e tinha uma posição vendida na 130 de put. Então ele tem este problema. E ele entendeu a importância, tá, de observar, inclusive, porque eu não vou abrir aqui outras possibilidades, as possibilidades de estar usando essa linha intermediária aqui no 125, tanto com call, quanto com put, quanto com trad. A gente fazia trad. Bom, aí beleza. A trad é outro vídeo daqui, a gente vai fazer para área aberta também. Mas ele observava mensalmente, né, na série janeiro, né, na série fevereiro, que se ele for rolando, ele vai rolando e reduzindo. Inclusive, essa posição, ele se sentiu confortável para jogar para essa posição lá em dezembro, lá em novembro. Por quê? Porque ele falou: ah, muito mais fácil para mim, eu já estou liberto, eu quero estudar, quero correr atrás, é muito mais fácil para mim eu rolar isso de 4 em 4 meses do que eu rolar todo mês, né? Então, por exemplo, se eu saísse dessa posição de 12,85 e fosse para H120 com T130, quanto que será que está essa posição? H120, ó, prova. Já estou com o profit aberto, vou mostrar aqui para vocês. Fechar aqui, ó. H120, se fosse lá para H120, lá para agosto. Ah, Gafão, tem muito longe. É, mas você já está nessa posição. H120, você quer se libertar dela para poder abrir espaço para estudar outras coisas. H120, tá, ó, fechou 11,52, a última negociação pelo profit. Não sei se foi, se teve negócio hoje. E a 130, não tem nem 130. Então vamos olhar aqui. 150 é ruim, vamos olhar então outro mês, vamos para dezembro. Tá? Quando não tem assim, o que eu faço, gafanhoto? Vocês podem pedir para o assessor de vocês para eles pleitearem, tá, uma série de opções. Então vamos supor L120 com X215, que é X130. Tá? Se eu jogasse mais meses para frente, eu estaria falando aqui, ó, de pegar R$ 12 aqui. Não, é 12 não, desculpa. 15,69, 15,69 com, né, com 7,15. Então, eu estou falando aqui de pegar e reduzir uma posição que hoje custa 12. Ah, desculpa, deixa eu mostrar a folhinha. Então, quando eu olho aqui, ó, o que que está acontecendo? Eu tenho uma posição que custa 12, eu poderia jogar quase um ano para frente, tá? 8 meses para frente, tirar de abril, ele está estudando as séries aqui, né? Jogar 8 meses para frente, que a gente vai ter? A gente vai ter aqui em torno de R$ 23, 22, 22,84. Vai ter em torno de 22,84. Ora, se eu vou receber 22 e vou pagar e tenho 12, né, eu posso reduzir absurdamente a minha posição e ficar quieto, deixa a coisa lá. Lá no final do ano eu me resolvo com isso aqui, né? Então, o que seria isso? Eu tenho a posição de 12,50, né? Então, 4 mil vezes 12,585. Tem uma dívida, entre aspas, de 51 mil. Se eu fosse eliminar essa posição, eu custaria 51 mil. Se eu jogasse para frente, né, eu vou precisar de vender quantas lá de dezembro? Eu preciso vender, tá, dividido por 22,84. Eu preciso vender 2.200. Eu reduzo em 50% o tamanho da minha posição. Existe risco? Existe. O que ele vai ter que observar? Ele vai ter que observar, tá? Ele vai ter que observar as extremidades aqui. Vai ter que bater, né, heads, proteções nas extremidades. Mas isso ele está estudando e, por enquanto, ele está focado, ele resolveu focar nas semanais e não quer se preocupar com isso aqui. Então, ele já tem, a gente já tem essa prática de observar as mensais. Agora mudou. A gente tem que ter a prática de observar as semanais. E aí, por isso, tá? Por isso que eu trouxe aqui as anotações de semanais e trouxe de put. Por quê? Porque do momento em que ele falou: ó, tô livre disso aqui, gafa, tô livre disso aqui, deixa rolar. No momento que ele falou: deixa esse negócio rolar, se bater lá acima de 130 a gente conversa, se bater abaixo de 120 a gente conversa, porque entre 120 e 130 isso aqui vale 12 e vai valer 10 lá no final. Lá no final a gente faz a rolagem e ganha mais um e pouco e vai reduzindo à medida que a gente for andando. Ele se libertou disso aqui. Ele já executou isso, já tem bom tempo. Assim como vocês estão rolando e reduzindo, se liberte para que a gente usufrua dessa questão.
E neste caso aqui, ele também está livre, por quê? Porque ele está praticando a rolagem e a redução. E aí vem um detalhe. E agora vamos lá. A minha pergunta é assim. Bom, se você já aceitou, você entendeu que isso aqui vai te libertar, você consegue trabalhar, por que que você ainda não tem puts vendidas para isso aqui? Pô, gafanhoto, gostei. Vamos trabalhar essas puts vendidas. Mas que put que eu vendo? Qual a quantidade? Bom, você não gostou de estar vendido na mesma quantidade aqui? Gostei, então tá. Então vamos fazer uma possibilidade aqui. Você poderia, tá? Você poderia pegar, né? Olha, a P130 está 5,40. A B110 está 14,30. Tá? Olha, 5,40. Então, se eu resolver subir da B110 para D120, eu subo R$ 10 de strike aqui, eu vou pagar quanto? R$ 10 de strike, 14,3, eu vou pagar, né, menos 7,40, 14,3 menos 7,45, eu preciso de 6,85. Então, gafanhoto, quer dizer que se eu vender 3 mil puts na P130, vai ficar faltando pouquinho para eu tirar a B110 para cá e não ser um problema mais para mim? É. Não vamos fazer isso, não. Vamos estudar semanais, vamos pegar esse problema aqui, ó. Vamos pegar esse problema assim. Mas podemos fazer, tá? Não quer dizer que não posso, porque esse vídeo ele vai assistir depois. Então, olha, pode fazer sim, pode estudar essa possibilidade, tá? Mas eu quero que a gente estude as semanais. Porque se isso aqui funcionou para isso aqui, que eu vou subir R$ 10 para strike, a venda de P130 para subir R$ 10, para subir R$ 5 o strike aqui e levar esta posição para cá, também. Você consegue até reduzir o tamanho da exposição. Você consegue até reduzir o tamanho da exposição. Tem alguma coisa errada aqui que não é 7,45, não. Ah, é 7,45, sim. Então, assim, você consegue, inclusive, vender. Se aqui eu tenho 2.000 B115 e vou para cá, eu não preciso nem vender 2.000 D120, porque eu vou vender. Se venderia 2.000 P130, então, fazendo a conta, eu consigo vender menos. Tá? Então, essa posição eu consigo vender até menos. Bom, então, a primeira libertação. Né? A primeira libertação, a principal libertação é, tá, entender que eu posso, né, rolar e reduzir qual. Então essa aqui, o pessoal está fazendo isso, beleza. A segunda libertação é entender que se eu não fazer, fizer, se não fizer um red dual, se eu estou vendido em call e não estou vendido em put, eu tenho mais risco do que está só vendido em call. Tá? Então, quem não está vendendo put para proteger a posição da call, tá perdendo, tá tendo mais risco. Ah, mas gafanhoto, se cair, eu recupero. Ah, tá bom, se cair, recupera. E se não cair? Então, a proteção, ela não está vinculada à direção. Você não é no dia a dia, você normalmente não faz a vida em cima de direcionais o tempo todo, de negociações direcionais, de apostar nas direções o tempo todo. Até tem, mas a proteção ela tem que considerar, olha, hoje eu tenho call vendida. Pode cair, eu recuperar, pode subir e eu me lascar. Se cair, eu recupero. Mas se subir, qual é a minha proteção? Eu poderia estar vendido em put. Tá? E por que que é uma proteção? Porque aqui a soma dos extrínsecos, né, vão ser, à medida que vai passando o tempo, ela vai reduzindo, ela vai sendo consumida o tempo. Então, eu estarei mais protegido nesta situação. Mas, Gafa, não estou querendo vender essas 2.000. Então, você imagina, falando de um aluno que já passou dessa, conseguiu fazer o que tem que ser feito, né? É legal quando a gente consegue fazer isso. Você imagina que vieram semanais. Então, tem outra pessoa também, né, que tem orgulho, assim, que tem a mão forte, né, e faz, vai no tempo e faz o que tem que ser feito, né? E, por exemplo, ah, Gafa, beleza, entendi. Agora, então, já que eu tenho, né, esta posição aqui, D120 e P130, eu vou bater, eu estou lá com 2.000 B110 e vou bater, né,
2.000 P130. Vou pegar essa grana e vou reduzir, não vai ser nem chegar a ser 2.000. Falei, não, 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 para. Agora você pegou o gain. Você pode vender essas 2.000 P130, você poderia pegar a grana que vem daqui e rolar para 2.000 D115 e ir trabalhando esse estrango aqui de 4 em 4 meses. Você poderia fazer isso sim, você fica protegido, tá? Nesse intervalo, para cima, mas se vier para baixo, a gente vai ter aqueles problemas chatos da put, tá? Na playlist de Call ITM tem solução para put ITM também, tá? Então, beleza, vamos fazer o seguinte. Vamos olhar semanais. Semanais. Se você aceitou, você concordou e entendeu que agora você é capaz de operacionalizar par e passo, né, a jogada de ir reduzindo a sua exposição, que essa posição não é legal, tá? Não é legal. É legal sim, você não vai pagar, não vai ter prejuízo, mas você vai ter que trabalhar ela, né? De 4 em 4 meses, vai ter que ir reduzindo aqui, vai demorar. Não é legal. Agora, semanais, pessoal, aqui a gente para o vídeo e fala, cara, Gafa, eu queria vídeo curto. Não, não, não. Isso aqui é um vídeo longo, tá? Inclusive, como eu falei, já que agora os vídeos estão entrando vídeo curto no canal, vocês já perceberam. A ideia é que eu faça esses videozinhos mais práticos, menores. Esse aqui a gente vai trabalhar em outro momento, em áreas de membro e tal. Vou até deixar o dia aberto, depois eu vou migrando para a área de membro. Porque eu tenho que gerenciar meu custo de produção, né? Meu tempo para poder estar fazendo esses vídeos aqui também é importante, tá? Então, assim, infelizmente, né, se eu demoro esse tempo todo para fazer um vídeo e a gente não está usufruindo o suficiente, a gente tem que correr atrás, né? Porque eu tenho tempo para fazer isso aqui. Não é muito mais complexo estudar, entendo, tá? Mas acho importante. Estudar às vezes dá 3, 4 vezes mais, mas o importante é gerenciar foco para a gente poder. Quando eu falo foco, é o seguinte: pega, assiste esse vídeo com carinho para poder, no próximo vídeo, absorver as coisas mais rápidas e assistir em velocidade 2. Sabe esse toquinho de 5 segundos? Se você clicar na setinha do teclado, né? Clicar aqui na setinha do teclado, você vai dando um toquinho de 5 segundos e fala: isso aí o Gafanhoto já me falou, já entendi e tal. Não vale a pena. Ter foco, usufruir bastante, é saber mais ou menos para poder dar essas corridinhas, né? Mas depois fazer foco. Mas anotem bastante. O Gafanhoto bate nisso. Agora vamos dar uma olhada nas semanais. Bom, então a pessoa aceitou que ela pode vender put. Mais do que pode, ela deve vender put, porque se ela não vender put, não precisa ser essa 2.000 P130. Eu falo, Gafanhoto, eu posso fazer isso aqui, Gafanhoto? 2.000 B 110, mas em vez de vender a 130. Uma bova está no 125, eu vendo a 2.000 P125. Olha, até pode, mas você ganha pouco. Até pode, você ganha pouco. Mas faz, melhor do que não fazer, né? Agora, fez isso. Então vamos mudar de patamar? Vamos entender as semanais. Se você está vendendo put, o que você gostaria de fazer? Você gostaria de estar comprando um ativo, beleza? Uma das proteções que eu faço para Call ITM, que eu oriento para Call ITM, tá, é o quê? À medida que o ativo sobe, você fazer booster horizontal. Mas outra proteção é o quê? Você fazer booster reverso. Porque aí você consegue, a zero cost call, ter a possibilidade de comprar o ativo mais barato. Por exemplo, se eu estou na D115, estou vendido na D115. E o ativo está a 125. Se eu conseguisse fazer um booster reverso, né? Qual é a minha dívida aqui? Minha dívida aqui é R$ 10. Se eu conseguisse fazer um booster reverso em que eu venda, tá? Eu compro uma P130 e venda duas D125, P125, put 125. Se eu conseguir fazer isso, é como se eu tivesse comprando o um ativo por R$ 120. Pronto, a minha dívida de 10 já virou 5. Se eu conseguir fazer isso, zero cost call, e a bova terminar abaixo de 125, é como se eu estivesse comprando um ativo por 120. Eu falei, eu não sei calcular a assunção. Então, vamos calcular a assunção. Como é que calcula a assunção? Olha, o que está acontecendo?
Se eu estou comprando, aqui eu estava lá com aquele meu ativo vendido a D115. A BOVA estava 125. Então eu tenho uma dívida, né? Uma dívida em tese de R$ 10. Se eu consigo projetar, comprar uma P130 e vender duas P125, eu estou falando que é o mesmo que eu comprar o ativo, mesmo que eu comprar a BOVA 11 por 120. Se eu consigo comprar por 120, o negócio está 125, em vez da minha dívida ser de 10, ela é de 5. Então, nessa teoria, eu preciso que a BOVA esteja abaixo de 125 para isso se concretizar. Vamos entender por quê? Porque eu vou ter a P130. Então, sou obrigado, alguém é obrigado, a BOVA está 125. Alguém é obrigado a comprar de mim por 130. Alguém vai me dar 130. E onde que eu compro a BOVA? Eu compro a BOVA porque eu estou vendido numa P125. Então, eu compro de alguém por 125 e alguém tem que comprar de mim por 130. Quanto que eu ganho aqui? Eu ganho R$ 5. Eu ganho R$ 5. Mas eu também tenho que comprar, porque eu estou vendido em duas. Também tenho que comprar, ó, uma P125. Por quanto? Por R$ 125. Mas como eu recebi 5 aqui dessa trava de baixa com put, eu vou descontar aqui R$ 5. Logo, é como se eu estivesse comprando um ativo por 120. Tá? Tem formulazinha para calcular a solução? Eu prefiro que nesse momento vocês façam e refaçam com outros exemplos isso aqui e eu faço depois um vídeo básico, rápido, como calcular a solução. Tá? Que aí fica um negócio de 10 minutos, 15 minutos, que é agora, falei, toda semana eu pretendo lançar esses videozinhos mais soltos, né? Então até a ideia dessa nova área de membros é porque quando eu solto o vídeo, ele pode atrapalhar a maneira, a estratégia do canal, de crescimento do canal. E aí, tem muitos vídeos que eu tenho vontade de fazer, por exemplo, e tem já feitos, né? No caso, a maior fundo que venceu na década passada, quantos por cento ele ganhou? Se eu soltar no canal, ele estraga a estatística. Aí eu posso soltar nessa área de membros, na área de membros no nível 1, soltar vídeo à vontade lá, sem estragar a estatística do canal, e o pessoal vai usufruindo de outros assuntos, né? Enfim. É mais ou menos quem acompanha o canal do Urit, do Fernando Urit, é mais ou menos como se eu fizesse, além do Urit, responde vídeos específicos mais soltos, menores, para os membros usufruírem. Sem que eu tenha um monte de atividade relacionada, fazer capinha, fazer, a gente chama SEO, né? Fazer estratégia, então aí ficaria melhor. Então, essa proposta, essa ideia. Então aqui está a ideia do booster reverso. Tá? Então, beleza. Voltando aqui, o que a gente tinha? A gente tinha que estudar, né, a possibilidade de vender puts nas semanais. E vocês entenderam que existem duas ferramentas que a gente já trabalhava, né, que a gente trabalha, tá? Ferramenta mais basiquinha é a venda da própria put, né, que é vender put, mas existem duas ferramentas melhores, que seriam o booster horizontal e o booster reverso. O que que um booster horizontal faz? O booster horizontal, pessoal, o que que ele faz? Ele permite que, na eventualidade de eu não ser exercido na put, eu ganhe puts longas. Então, o que que eu orientava, o que que eu oriento, como é que eu trabalho o booster horizontal? Claro que isso é só uma palhinha, tem muito mais coisa. O booster horizontal, a ferramenta é a seguinte: você vende, né, por exemplo, uma curta, então eu vendo lá uma N124 e compro meia longa, por exemplo, meia X124. Esse é o booster horizontal. O que que acontece nesse booster? Ao invés de eu vender, né, meia N124 pro do nada, eu estou fazendo o quê? Eu estou vendendo uma, mas metade aqui está protegido. O que acontece se o mercado subir? Isso aqui vira pó. E eu tenho essa proteção. Então, no próximo mês, se o mercado terminar lá no 125, 124, por exemplo, isso aqui vira pó. No próximo mês, eu posso voltar a fazer isso. Vender menos O 124, né?
e comprar mais meia X124. Eu posso, se eu fiz o mês 1, posso fazer isso no próximo mês. Então, o grande lance do booster horizontal é isso. É claro, vai ter que estudar parâmetros, papapá. Mas é uma ferramentinha que faz isso. Mas espera aí, Gaf. Eu tenho meia. Estou vendendo em 1. Então, minha exposição está em meia, que é a mesma que eu aceitei aqui. Mas eu tenho meia dando sopa aqui. Então, eu não posso, ao invés de vender uma aqui, eu não posso vender uma e meia, ó, 124, já que eu tenho uma meio daqui, mais meia que eu comprei, X124, pode. Qual é a minha exposição? Meia. Eu não aceitei vender meia? Aceitei. Percebe que agora eu não estou mais vendendo uma. Percebe que agora pode virar pó uma e meia. Isso aqui vale dinheiro. Me ajuda a, eventualmente, ou eu vou. É, eu tô, lembra do que a gente está fazendo? Eu estou confortável. Estou rolando, reduzindo, rolando, reduzindo, rolando, reduzindo. Mas estou deixando de fazer isso aqui. Se eu estivesse fazendo, não a venda de put, que é o que está assinando lá na Coil ITM, mas se eu estivesse fazendo booster horizontal, né, eu. Venda de put pode fazer, deveria estar fazendo, mas para poder evoluir para booster horizontal, você tem que saber: olha, eu estou aceitando vender meia put. No momento que eu estou aceitando vender meia put e eu mudo, né, eu mudo de patamar e venho para um booster horizontal, em que se as coisas derem certo, ou seja, isso aqui é um head, se der errado, para minha posição principal, subiu. Se as coisas derem errado, na próxima rodada eu posso vender mais. Eu agora já tenho duas proteções. Tá? Então, essa perspectiva nas semanais, o game é outro. Porque nas mensais tinham dois problemas. Eu tinha que esperar um mês. E a relação que eu consegui aqui era isso que vocês estão vendo aqui. Vendia uma aqui, comprava só meia na longa. Na melhor das hipóteses, na melhor das hipóteses, melhor das hipóteses, vamos pegar, por exemplo, comprar bem curtinha. Vamos dar um exemplo observando o mercado. Tá? Deixa eu ver se ainda tem folhinha aqui. Tem. Vamos dar um exemplo. Observando o mercado. Olha, só em vez, se eu fosse vender a N124, ou se eu fosse vender a O124, as cotações dela aqui, ó, vou pegar lá pelo Profit mesmo. Se eu pegar aqui a N124, N124, ó, então ela, o último preço dela foi 1,22. E se eu pegasse aqui a O 124, ó, 124, que o preço dela é 1,92, tá? Já peguei aqui, ó, o preço dela 1,92. Então, se eu pegasse essas duas aí, qual a proporção que eu consigo no zero cost call para fazer a proteção? Ao invés de eu pegar 1,22 e abater da call, eu estou fazendo o seguinte, olha, eu estou fazendo zero cost call para estar protegido. Então, eu conseguiria aqui nesse caso, né? Vamos supor que eu fizesse 100. 100 N124, eu receberia 1,22 vezes 100, receberia 122. Eu conseguiria comprar quantas O124? Que está 1,92. Eu conseguiria comprar 122 dividido por 1,92. Eu consigo comprar 63 O124. Então, no mensal, na correlação mensal, eu não consigo muito diferente de comprar uma, de vender uma, né, a proporção vendo uma e compro meia longa. No caso, a O meia da O124. Na verdade, aqui 0,6, né? 0,6. 100 para 60, vendo uma, compro 0,6 da O124. Ou seja, eu consigo até acumular bem, né? Eu acumulo 0,6, aí no próximo mês eu vou passo de novo, enquanto a bola vai ficar paradinha lá, eu vou acumulando. Então, imagina, fiz esse mês, virou pó, pego, né? Já tenho a 0,6, vou vender 1,6, porque eu tenho essa 0,6, né? E conseguiria, em tese, comprar 1,6 dividido por 0,6, acho que é isso. Não. 1,6 vezes 0,6. Tá, conseguiria comprar. Não, tá errado. 1 para 0,6 dá 60% de 1,6. Agora sim. Conseguiria comprar 0,9
da P124. Então, agora sim, 1,6 com 0,9. Ou seja, eu consigo ir aumentando o volume. Qual é o meu risco? Meu risco continua sendo estar vendido em 0,4, por aqui. Que é a diferença entre. 0,6 para 60 protege 60 aqui. Então a diferença é só 37. Só 37 estão descobertas. Só que elas não estão descobertas. Porque se elas caírem, a minha call, que eu estou vendida na contraparte, valoriza. Então no booster horizontal, mensal, eu já tinha vantagem para fazer isso aqui. Para proteger a minha posição. Se subir, pelo menos eu ganho o O124 que vai me servir para estar gerenciando as calls vendidas, tá? As calls vendidas. E aí que vem, e na semanal? Quando o amigo falou para São Paulo pegar a canetinha que caiu aqui, tá, apanhou. Voltei, já até troquei de folha. Quando ele falou para mim, olha, eu gostei desta posição, gostei dessa posição, entendo que eu posso vender put, então a partir de agora vou pegar só essa aqui, eu quero vender 2.000 puts aqui. Eu falei, não, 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 não venda 2.000 puts. Vamos estudar semanais. Não venda 2.000 puts na P130, não. Não faça isso. Agora a gente tem as semanais. Vamos estudar as semanais. Ó, estudando as semanais, tá? Estudando as semanais, ele falou para mim que ele tem 2.000 B115 e aceita vender 2.000 puts do 124. Vamos supor que fosse a N124. Porque ele falou, não, eu faço a P130. Eu falei, não, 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 faz a P130 não. Vamos agora mudar de patamar de estudo. Você aceita isso aqui? Aceito. Então vamos dar uma estudada. Por isso que eu falei, vamos pegar os códigos, os valores, né, das possibilidades da semanais N124, tá? W4, desculpa, W3, que seria a N124, tá? Dá uma olhada na. Deixa eu arrumar aqui de novo. N124 W2, N124, que é a W3, a N124 W4 e observar a O124 W1. Tá? Que foram essas cotações que eu falei da folhinha auxiliar. Construam nos estudos de vocês essa folhinha auxiliar. Não fica olhando lá para a plataforma, não. Quer aprender? Quer dominar? Quer vencer o mercado? Cara, pega, tira as cotações, anota aqui numa folhinha, projeta elas, por exemplo, na ordem aqui que eu estou fazendo, né, na ordem do tempo, mas observa elas, estuda escrevendo, tá? Não plataforma, Excel, não, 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 faz isso não. Vamos perceber o seguinte, ele falou, ó, aceito vender 2.000. Aceito vender 2.000 no P130. Eu falei, não, vamos estudar as curtas, vamos estudar as semanais. O que está acontecendo aqui? Olha, se eu pegar essas cotações aqui, tá? Vou postar as cotações aqui. A BOVA hoje está 123,86. Esse foi o fechamento da BOVA. A N124, está valendo 0,99 para a semana, para daqui a 8 dias úteis. Desculpa, nem para isso. Para daqui, deixa eu ver. A N124, para daqui a 5 dias úteis. Na verdade, 4 dias úteis. Tá? Ela fechou hoje, no dia 5 de fevereiro. Ela fechou a 99 centavos. Então, a N124 W2, só um instantinho aqui, pessoal, que eu acabei esquecendo de pagar uma conta. Fazendo vídeo pro canal, esqueço de pagar a conta. Só um instantinho. Cortou, voltando. Então, assim, não sei onde eu falei, mas eu paguei a conta, deu errado, mas tudo bem, vamos lá. Então, N124, ela tá valendo 0,99. Tá? Tá faltando segunda até. Hoje é segunda, terminou 5 de fevereiro. Isso aqui vence dia 9 de fevereiro. Então, ela ainda tem 99 centavos. A N124, tá? A N124, pegando aqui, ela está a 1,22. E faltam 8 dias úteis. Por quê? Porque vai ter. Aqui são 4 dias úteis, 5 e 8 dias úteis, porque tem o um carnaval, vai ter dias sem pregão. A N124 W4, ela está 1,48. E a O124. W1 está 1,56. O que eu quero que vocês entendam? Bom, a gente aceitou vender 2.000 N124. Então imagina, por exemplo, que eu aceitei vender esse cara aqui
apostando que vai que a BOVA termine acima de 125, acima de 124, esse prêmio é meu. Poderia fazer isso. Simplesmente, né? Vender lá 2.000 N124 e pegar 0,99 vezes 2.000. Isso aqui daria preço de fechamento, tá? Então, claro, quando você vai para o mercado, o preço é outro, mas daria R$ 1.980. R$ 1.980. Ó. R$ 1.980, eu não vi que eu poderia fazer busto horizontal para ir aos poucos, né? Se já que eu aceito comprar 2.000, eu posso fazer isso, mas eu posso fazer busto horizontal. Para quê? Para ganhar longas. Com 1.980, eu compro quantas dessa aqui? Eu poderia pegar esse dinheiro e comprar dessa aqui, dividido por 1,22. Ora, então, com 1.968, eu poderia pegar essa grana, ao invés de reduzir a B115, que eu reduziria muito pouco, porque a B115 está R$ 9, tá? Eu poderia comprar aqui 1.600, né? 1.600, 1.622 daria para comprar. N, aqui é W2, poderia comprar 1.600 N124. O que acontece, né? Que estaria quanto? Estaria 1,22 vezes 2.000, tá? Que daria lá 1,22, desculpa, vezes 1.600. Meu custo seria de 1.952. Sobraria uns R$ 30 aqui. Mas qual o lance de fazer isso? Qual o lance de fazer isso? A BOVA, ela está a 123,86. Em termos de extrínseco, o que que está acontecendo aqui? Olha, 123,86. Quanto que isso aqui ainda tem para perder no 124? Poxa, se a BOVA está 123, isso aqui é 124, aqui ainda tem. Falta 14 para o 124, né? Então aquilo ali tem de extrínseco 85 centavos. Terça, quarta, quinta, sexta-feira tem que sumir 85 centavos. É muito dinheiro. Tá? E o melhor? O melhor é o seguinte. Vamos projetar o que aconteceria. Isso aqui eu estou olhando para a BOVA caindo. Então, só pode acontecer duas coisas. É, já diz o nosso mestre. Só pode acontecer duas coisas. Terminar acima de 124 e terminar abaixo de 124. Olha o poder desse negócio agora. Se terminar acima de 124, o que eu posso fazer? Você pode rolar, gafanhoto. É, eu posso rolar. Então, se eu rolasse, imagina que eu não fizesse essa posição, fizesse essa com essa. Mas se eu rolar daqui para cá, se eu já tivesse vendido lá atrás, se eu já tivesse vendido, né, que a BOVA está no lançamento das semanais, quando lançou, se eu já tivesse vendido, essa rolagem aqui, eu conseguiria rolar 2.000 N124 vendidas, eu rolaria reduzindo para quanto? Olha, se aqui eu vou receber 1,22, eu rolaria 1.980, que é o valor dela agora, 0,99, dividido por 1,22. Eu conseguiria reduzir, tá, 20%. Eu estou reduzindo 20% em uma semana. Então, se eu vendesse só ela seco e fosse gerenciando, ou seja, eu estou lá vendido na B115 e fico gerenciando a rolagem. Dou uma batida, ponho R$ 1.980, recompro o B115, gerencio a rolagem até virar pó. Se eu gerenciar essa rolagem até virar pó, se eu rolar uma semana, qual a chance da BOVA ficar parada uma semana, ficar próximo de um preço, ou voltar naquele preço de uma semana? Se eu rolar uma semana, eu reduzo 20%. E se eu rolasse 2 semanas, ao invés de um mês? Pô, 2 semanas, gafanhoto? Então, peraí. Em vez de eu pegar 1.980, que é o que eu tenho aqui, e dividir por 1,22, se eu rolasse 2 semanas, 1.980 dividido por 1,48. A rolagem de 2 semanas eu ia reduzir de 2.000 N124 para
1.300. N 124 W4. Quanto que eu reduzi aqui? Tá? 1.300 dividido por 2.000, você reduziu 35% numa rolagem de 2 semanas. Não sei se vocês perceberam. Qual é a jogada aqui? O que eu falei? Eu falei o seguinte: olha, você não está disposto. Você não está disposto a fazer isso aqui? Você não estava disposto, já que você tem 2.000 B115 ou 110 vendida, e não está disposto a vender 2.000 P130? Eu falei, não faz isso não. Estuda, estuda, é isso que eu estou falando para vocês, estudem, tá? Vender 2.000 N124 W2 com a bova no 123,80. Ah, mas Gafa, e se subir? E se ficar no 124? Se ficar no 124? Bom, vocês viram que a rolagem de 1 semana você vai reduzir isso 20%. Nossa! Então quer dizer que se eu fizer isso 4 semanas, existe a chance de eu ir reduzindo de 20 em 20%? Né? Existe. Ou seja, daqui a um mês eu posso começar isso de novo. Pode. Pegar essa grana que eu ganhei e ajudar na redução disso aqui? Pode. Estou falando de vender put ATM, só que na semanal. Mas pode ser melhor do que isso. Não, não é possível, Rafael. Então você imagina, eu vou estar rolando, reduzindo, daqui a um mês eu vou pegar essa grana e vou começar de novo. Eu termino de rolar e reduzir essa. Pensa o seguinte, pessoal. A gente trabalha com estratégia. Então, existe uma estratégia, um modelo operacional, em que eu estou vendido na call, eu já rolo e reduzo. Então, existe uma estratégia que é rolar e reduzir. A call. O que eu estou falando aqui é que é possível agora você pensar em agregar nessa sua estratégia aqui de rolar e reduzir, né, a venda, a um mais a venda e a rolagem de put semanal, ATM. Falando isso para vocês. Vocês podem estudar esse tipo de melhoria para a estratégia de vocês. Já estou praticando isso, eu posso começar a pensar em praticar isso. Não preciso bater 2.000. Posso bater pouquinho para ir estudando. Né? Se você tem 100 vendidas, faz com 20. Para ir estudando. Agora, aperfeiçoei a minha estratégia usando operação com call, usando operação com put. Mostrei aqui, então pode acontecer isso. Mas vai além. Vamos lá. E se eu pegasse e fizesse ainda melhor? Não usasse a venda de put, usasse o booster horizontal. O que acontece nessa situação? Nessa situação, eu não vou pegar a grana e já eliminar aqui. Eu vou potencializar, possibilidades de potencialização. E ainda mais agora que a bova está em escadinha, 122, 124, 126, 128, o negócio está uma maravilha, está uma festa. Com as semanais, putz. Então vamos entender, vamos fazer um exemplo aqui. O que eu mostrei para vocês? Ó, esse exemplo é o exemplo final, tá, pessoal? Vamos lá. Exemplo final. Eu mostrei para vocês que eu posso vender 2.000 e vender 1.600. Qual é a minha exposição? A minha exposição aqui é de 400 puts. Por quê? 1.600 vendidas a semana 2, 2.000 vendidas a semana 2, 1.600 delas estão cobertas por essa aqui. O que está rolando de troca aqui? O que está rolando é o seguinte, que se terminar semana que vem, tá? Essa semana está meio enjoada por causa do feriado do carnaval. Mas depois eu faço. Vou fazer um exemplo aqui com a semana 2 com a semana 4. Vou fazer a semana 3 com a semana 4, para a gente entender. Vou refazer aqui. O importante do que eu estou falando agora é o seguinte: a exposição é de 400. Agora, vamos supor, vamos começar o exemplo de novo, tá? Olhando aqui para essas cotações. Então, a N124 está 1,22, fechou 1,22,
E a N124W4, que é da quarta semana, fechou a 1,48. 1,48. Se a gente fosse trabalhar a busta horizontal disso aqui, percebe o seguinte. Eu aceitei vender 2.000, não aceitei? Aceitei. Então, fui lá e vendi 2.000 N124. Eu poderia pegar esses 1,22 vezes 2.000, eu poderia pegar essa grana, R$ 2.440, e diminuir a minha B115, a B110, as calls que vocês estão vendida. Vocês poderiam fazer isso. Mas não, vocês resolveram apostar no futuro. Vocês resolveram pegar essa grana e comprar, né, comprar N124 para quarta semana. É uma aposta. Quanto que está da quarta semana? 1,48. Então, você vai comprar, você tem 2.444 e vai comprar 1.648, 1.600 N124W4. Você vai fazer isso. Tá? Vai fazer isso. Bom, o que pode acontecer, né? 1,48 vezes 1.600, tá? Vai sobrar uma graninha. 1,48 vezes 1.600, 2.368. Esse estudo vocês têm que fazer na véspera, tá? É legal fazer na véspera, no dia seguinte tentar essa condição. Não te interessa o preço. Te interessa que seja zero cost call. Você não gaste para fazer isso aqui. Agora vamos entender dentro do negócio. Só pode acontecer duas coisas: ou cair ou subir. Se eu estou numa posição. Opa, caramba, foi. Então vamos deixar aqui em cima a nossa referência. Vou anotar aqui em cima a referência W1, W2, né? Faltam 5 dias. W2 está 0,99. É bom para a gente visualizar. A W3, que é N124, está 1,24. Está 1,22. Semana 4 da 124 está 1,48. E a semana 5, na verdade, a semana. Próxima semana 1, né? Tá 1,56. O que eu estou falando para vocês é o seguinte: a gente vai para essa posição aqui, né? Agora eu vou esquecer as cotações. Esquecer o que eu estou falando é esquecer o quanto eu paguei. Quando eu falo cotação, é esquecer o quanto eu paguei e o quanto eu recebi. Mas eu sei que aqui eu comecei na entrada 1,22, aqui eu comecei por 1,48, tá? Isso, beleza, eu sei disso. Eu sei disso, tá? Gastei 2.400 aqui e gastei 2.368 aqui. Beleza, foi zero cost call. Mas eu quero que vocês olhem para esta posição aqui, o que que eu vou ter no futuro. Né? Se eu pegasse essa grana, se eu pegasse essa grana e eliminasse a posição da call vendida, que é o problema que a gente está estudando. Se eu pegasse essa grana e eliminasse, beleza, ótimo. Mas se eu reinvestir essa grana, qual vai ser a minha exposição aqui? A minha exposição aqui, gafanhoto, é 400. É 400 puts vendidas. Por quê? 1.600 estão protegendo 1.600 dessas 2.000 vendidas. Só ficam 400. Quem tem medo de vender put, agora não precisa ter medo mais. Ah, mas é o gafanhoto, faz isso aqui. Seria uma possibilidade. Você não tá, você está exposto em 400, mas você está vendido em 2.000 lá. Aí faça a proporção nas contas. Você está vendido em 2.000 B110, B115 lá, pô. Da call. Você só está expondo um pouquinho. Então, se eu tinha medo de vender put, eu não preciso vender as 2.000. Eu posso vender um pouquinho. Se eu fizer um booster horizontal, eu estou vendendo um pouquinho. Mesmo que eu fizesse put, a rolagem depois a gente já viu que a gente consegue rolar reduzindo 20%. Mas aí que tem um detalhe. A gente está aqui. A gente está aqui hoje. Tá? A gente está numa segunda-feira dessa semana. Na segunda-feira desta semana, se a BOVA terminar 124, ou seja, na segunda-feira desta semana, vou botar aqui, passou uma semana, segunda-feira dessa semana, problema o carnaval, por isso que eu estou. Quanto vai estar valendo isso aqui? Isso aqui vai estar valendo 0,99. 0,99. Agora, vamos supor
que ela termina essa semana em 125, 125, e a N124, que é W3, da terceira semana, que não tem esse código, vira pó. O que sobrou para você? Sobrou 1.600 N124, W4. Então, pode acontecer de terminar essa terceira semana e você ter aqui, né? Você ter aqui algo que vale. Peraí, que eu estou procurando a canetinha azul. Algo que vale. Bom, na segunda-feira aqui, essa aqui venceu. Você terminou lá no 125, 126, sei lá. Essa aqui venceu. Essa aqui vai estar na semana final. Ela vai estar valendo quanto? Em torno de 0,99. Então, você vai ter ainda residual, e você vai rolar a sua call, vai continuar fazendo o seu trabalhinho de rolar a call reduzindo, um residual de 99. Ainda vai ter 1.584. Mas o melhor não é aí. O melhor não é aí. Imagina que ela vai para 126. Na, né? Ou seja, isso aqui já vai virar pó. Eu estou tranquilo. Isso aqui vai virar pó. Mas, gafanhoto, eu vou ficar lá com 1.600 N124 na W4 e vai valer muito pouco. Dá para eu saber o quanto vai valer? Dá. Dá. Quem é que está hoje na posição R$ 2 abaixo do strike da 124? A BOVA não está no 124? A BOVA está no 124. Quem é que está R$ 2 abaixo no strike da 124 na segunda-feira da semana do vencimento? Quem é que está lá? Ah, quem está lá é a 122. Eu posso abrir aqui o profit, tá? Posso buscar lá a N122 que vai vencer agora na semana 2. N122 que vai vencer agora na semana 2 e ver quanto que ela está valendo. Então, na segunda-feira, no fechamento da segunda-feira, essa opção aqui. Opa! Peraí que eu errei aqui, ó. Agora vamos voltar para cá. Então, se for para 126, essa posição aqui, eu tenho observação agora, no final da segunda-feira, vai estar valendo 0,41 centavos. Ô, gafanhoto, aí perdeu o valor demais. Não, não, pequeno gafanhoto. Não, pequeno gafanhoto. O que acontece agora? Agora que vem a beleza da coisa. Bom, eu não queria proteger na subida. Queria proteger na subida. Agora é o filé mignon de final, tá? Então, já mostrei. É, vamos resumir antes do filé mignon final. Já mostrei para vocês. Olha, faço o que tem que ser feito. Melhora a estratégia de vocês. Então, o que é para fazer? Né? O que é para fazer? Faça o que você já conhece. Continua rolando e reduzindo a call. Você já aprendeu isso. Você não está vendendo put ainda, nem ATM. Então, comece a estudar isso. Se você vender put ATM, se fizer só as rolagens dela, você está vendo que nas semanais existe a possibilidade de rolar 20%. A gente viu isso no vídeo. Se a gente trabalhar o booster horizontal, a gente vê que a gente consegue dar uma carga menor de exposição, que é o caso dessas 400 aqui. E a gente viu que se isso aqui virar pó, a gente ganha isso aqui. O que me permite fazer de novo, e maior, porque eu vendo essas 1.600 e faço de novo. Mas se subir, que é o grande começo de tudo, que é o início da minha, o problema da minha ronca, esse negócio ficar subindo. Eu vou ficar semanalmente batendo para cima. E vamos entender o seguinte: qual é o meu medo de vender 400 puts ou 2.000 puts? Esse negócio despencar. Esse negócio despencar. Só que agora eu tenho a opção de realizar esses 41 centavos. Eu tenho isso aqui, não tenho? Tenho. Então eu estou comprado. Vamos fazer agora numa linha semanal. Eu acho que é melhor pegar uma folha zero para vocês entenderem isso. Eu estou comprado, olha aqui, olha isso, hein? Eu estou comprado na 1.600 N124. O mercado deu uma puxada de R$ 2 para cima, então eu não tenho mais por que me preocupar com a N124. Ela tá rondando lá os 126, 127. Tá, virou, vai virar pó a 122. Eu só estou aquela menos 2.000 N124 da W3, da semana 3, está virando pó. E a BOVA está no 126.
Se ela está no 126, eu vou fazer de novo. Eu não fiz aqui embaixo? Fez. Eu não poderia fazer de novo menos 2.000 N126 da semana que estava inicial, né? E se eu fizer isso na semana final, que é na segunda-feira, como a gente viu, eu consigo comprar aqui mais 1.600, em torno de 1.600, pelos pontos que a gente viu. Uma semana à frente, né? Então a OW1, O124, W1. Eu consigo fazer isso. Qual é a minha exposição agora? Ô, gafanhoto, olha que absurdo. Aqui eu estou exposto em 400 puts em 126 vendidas aqui. Só que eu tenho isso tudo aqui protegido, ó. Então se cair, vamos supor que ela despenque aqui, desmorone. Eu ainda tenho toda essa proteção para o lado de baixo. E aí que tá. Vou fazer as contas de Notional. Quando eu comecei a operação, né? Quando eu comecei a operação aqui, ó, N124 menos 1.600 N124W4, quando eu comecei essa operação, eu aceitava o Notional de 400 puts no 124. É esse meu Notional. Ou seja, eu tinha um Notional. Eu tinha um Notional de 400 vezes 124. Esquecendo que eu tenho a call vendida, hein? Então, se despencasse, a minha dívida máxima aqui, o meu Notional, é 49.600. Só que ele está dual com a put com a call vendida. Mas, beleza. Nesta situação, 1.600 puts aqui estão protegidas. Então, você só está exposto em 400 puts no 126. W4. Você está exposto em 400 no 126 com W4. Só que essas 400, ela trava aqui. Então a sua exposição agora aqui é de. Trava aqui em 400 N124W4. Então a sua exposição aqui é de quanto? É de 400 vezes R$ 2. Ou seja, a sua exposição passou a ser. Isso mesmo, gafanhoto, R$ 800. E ainda sobra. 1.200 N124, que você não tem o que fazer, que despencou. 1.600 aqui, abateram 1.600 daqui, sobrou 400, que a gente usa o termo neta, né? Neta, trava, né? Em R$ 2 a perda, ou seja, o máximo que você pode perder R$ 2, R$ 800 aqui, mas ainda sobra 1.200 N124. O seu risco antes, com 400, o seu risco aqui. É 400 vezes 126, mas como você trabalhou 2 semaninhas na operação, você tirou um risco de 49.600 e foi para um risco de 800. E aí o que que eu falei? Ó, né, vou falar assim, mais ou menos a orientação que eu passei. Você não estava disposto a vender 2.000? Tava. Qual é o primeiro passo? Né? Isso aqui não é para fazer, não, pessoal. Aqui eu tô, falei para estudar, estudo isso aqui. Tá aí porque o que ele vai fazer, como ele vai fazer, ele vai fazer. Cada um tem que se estudar as operações. Se você fizer isso aqui, 2.124 vendidas e comprar 1.600 N124W4 e o mercado bater e terminar daqui a 2 semanas no 126. Você já sabe que as 2.000 N, deixa eu fazer reto aqui, as 2.000 N124 vão virar pó. E aí vai sobrar para você 1.600 N124W4. Como um dia você aceitou estar exposto em 400 vezes 124, por que você não aceitaria estar exposto em 1.600 N126, bota esse dinheiro no bolso. Usa para reduzir a exposição da 125. Qual o teu risco máximo aqui? Teu risco máximo aqui é o quê? De R$ 2, né? 1.600 vezes R$ 2. Então, o seu risco máximo agora é de R$ 3.200. Só que você vai botar nessa operação aqui no bolso. Ah, quanto que está custando na linha do dinheiro? Pô, na segunda-feira, pode estar custando em 29, mas pode botar no bolso aqui
0,99 vezes 1.600. Você pode botar no bolso. Aqui você não botou nada no bolso, mas aqui você pode botar 1.584 para um risco de 3.200. Você pode botar 1.534 para um risco de 3.200. Se cair. Só que vamos além, né, galera? Vamos além. Ao invés de eu pegar 1.584, se eu aceitei um risco inicial de 400 e peguei esses 1.600 aqui, eu já sei que eu posso vender. Posso vender de novo, né? Duas, porque aqui eu tenho 3 mil, tá? Isso eu posso vender de novo. Não preciso nem vender 2 mil, né? Mas eu posso vender, vamos supor, 2 mil e comprar aqui, né? Da N126W4 e fazer de novo, né? A M1600OW1. Então, no final das contas, eu posso vender aqui 3.600. Quanto eu tenho de risco? Eu tenho risco 400 puts, que é aquele risco que eu estou aceitando inicialmente, e alavanquei isso aqui. Aí eu vou deixar aberto, tá? Não vou continuar a progressão as progressões aqui não, tá? Estou mostrando as progressões porque o vídeo fica longo, eu fico mostrando preços, essas coisas, o vídeo fica longo. Mas qual a ideia de progressão aqui, tá? E que eu gosto de fazer? Eu não gosto de estar, eu não gosto. Minha característica, tá? Eu gosto de estar padronizando o trade, a operação, para poder. É interessante você padronizar, por isso que na área de membros a gente parametriza e padroniza. Mas se eu estou fazendo uma proporção 2.000 N124, por exemplo, e mais 1.600 N124W4, tá? E ela sobe para o 126, ao invés de eu pegar aqueles 41 centavos que isso aqui me rende, eu vou lá e bato aqui em cima um volume maior. O que que eu gosto de fazer? Eu gosto, né, minha característica, no 126, isso aqui morrendo, eu vou exponencializar aos poucos, tá? Então, ao invés de eu vender as 3.600 que vocês viram lá que daria para voltar para o risco inicial, eu já vou vender aqui cerca de 3.200, que vão estar protegidas, e com 3.200 eu consigo comprar se. E é aí que está a importância do parâmetro, né, do padrão. Se as condições se mantiverem, se com 2.000 eu vendi 1.600, né, com 3.200, eu vou vender, peraí, eu vou conseguir comprar mais ou menos 2.500. Aqui vai ser N126W4, que está protegido aqui. Eu vou conseguir comprar 2.500 N126W1, né, OW1, tá? Vai sobrar muita grana. Vai sobrar grana demais, tá? Dá só pra gente ter uma pensar aqui, né? Olha, quanto que a gente, vamos supor que se repitam as condições daqui. Ou seja, isso aqui a gente pagou quanto na 1,22, isso aqui a gente pagou 1,48. Vamos supor que se repitam. Tá? O que que vai acontecer aqui? Isso virou pó, eu vou receber 3.200 vezes 1,22. Né? E vou gastar aqui 2.500. Vou gastar 2.500 vezes 1,48. Tá? Então, 3.200 vezes 1,22. Aqui eu recebo 3.904. E aqui eu pago 2.500 vezes 1,48. 3.700. Ganho R$ 200 e perpetuo. Não, acho que vale a pena até bater mais aqui. Tá? Acho que dá para dar uma batidinha maior aí para aproveitar melhor essas 1.600 aqui. Então, uma outra opção aqui, tá, é arredondar. Tá? Ficaria um negócio assim. Se eu aceito 400 puts, aqui eu estou quanto? Aqui eu estou com overhead, 3.200, 1.600. 1.600 mais 1.600. Mostrando os pensamentos que eu faço na hora, tá? 1.600 mais 2.500. Então tem 4.100. Bom, se eu tenho 4.100 e aceitava estar exposto em 400, tem 4.100 compradas aqui, ó, e aceitava estar exposto em 400, posso até expor um pouquinho menos, mas bate a mesma coisa. Então eu poderia bater aqui, ó, 4.100 dessa N126W4
mais 2.500 O 126 mais 1.600 N 124 W4. Qual é a minha exposição? Zero. Zero em termos de exposição completa de put. Exposição completa de put é zero. O que que eu tenho de exposição aqui? Tá? Tenho 4.100 puts compradas, sendo que 2.500 estão netadas aqui, né? 2.500 O126 W1 cuidam de 2.500 ali da N126. Elas cuidam aqui. O que vai sobrar é o quê? 1.600 contra 1.600 da 126 com a 124. Então, o prejuízo máximo é 3.200. Tá? Em tese, o prejuízo máximo aqui é 3.200, mas eu ganho isso aqui. Né? Então, agora vamos ver, vamos fazer a conta de novo. Se eu vender nessa proporção aqui, eu tirei aquela possibilidade, né, de 400. Quando eu comecei o game, era 400 vezes 124, era esse notional, e agora o meu notional, 3.200. Melhorou bastante, né? Então vamos conversar mais aqui. E quanto que eu vou ganhar nessa exposição, né? Transformei o Notion de 49.600 num Notion de 3.200. E agora eu vou poder vender 4.100 N126W4, comprando 2.000 O126W1 e menos aqui mais 1.600 N124W4. Quanto que eu embolso nessa brincadeira? Agora vamos fazer a conta de novo, supondo aquelas condições, né? Aqui eu ganho 4.100 vezes 1,22. Aqui eu pago 2.500 vezes 1,48, tá? Isso aqui é proteção. Então, essa manobra, se ela subir, essa manobra, se ela subir, é o quê? Eu embolso 4.100 vezes 1,22. R$ 5.000, mais ou menos, eu embolso aqui e tenho que gastar isso aqui de proteção. 1,48 vezes 2.500. 3.700. Beleza? Que eu vou gastar. E agora vamos entender por que eu chamo isso aqui de bomba atômica, né? De fissão nuclear, energia limpa. Quanto que eu vou ganhar aqui? Você vai ganhar R$ 1.300. Quanto que você ganharia se você usufruísse, né, do dinheiro, se acontecesse dessa situação aqui, ó, se você não fizesse a manobra, olha só o que que está acontecendo. Se você não fizer a manobra e ela terminou lá no 126, você pode tirar do mercado 1.600 vezes 0,41, porque ela foi pro 126, a 124 desvalorizou. Então, ela ocupou o lugar que ocupa hoje a N121. Então seria 1.600 vezes 0,41. Você ganharia 656. Isso, tá? No Notional, começou lá com o Notional de 30 e poucos mil. De 30 e poucos mil, não. Eu já fiz a conta várias vezes, já esqueci vezes 49 mil. Com o Notional de 49 mil. Que era 124 vezes 400, tá? Então, 600, se eu encerrar a operação pegando essa graninha, eu pego 656, porque virou pó a vendida. Agora, se eu faço uma manobrazinha, e aí por isso que eu falo que isso aqui é um absurdo. Se eu faço uma manobrazinha, ela subiu. Eu aceitei um risco inicial, de notional de 49 mil. Eu fiz uma manobra que eu poderia receber no final, se ela subisse, né? Como subiu R$ 2, eu poderia receber no final R$ 600. Eu troquei, eu manobrei para uma situação em que meu risco é de 3 mil, em torno de R$ 3.200. Está aqui esse risco. E eu, quando eu vou para esse risco, quando eu saio da posição que deu certo, né? Só fiquei com isso aqui. Ao invés de eu botar R$ 600 no bolso, olha isso. Ao invés de eu botar R$ 600 no bolso, eu jogo para uma posição em que eu começo a posição recebendo R$ 1.300 com risco de 3.200.
Claro, risco se a gente não souber fazer manejos, se a gente não souber rolar. Porque o que que vai acontecer? Pode acontecer. Se terminar abaixo de 124, eu vou ter que manobrar, né? No caso, 1.600. Eu posso, né? Posso manobrar 1.600 N126W4 com 1.600 N124-4W4. Isso aqui eu já sei que são R$ 3.200. Eu já sei que são, já sei que é isso. Se um dia eu aceitei uma exposição de 400 puts, posso vender 400 puts, eu posso fazer straddle, eu posso fazer strangle, eu posso simplesmente rolar. Eu posso rolar N126, rolar e reduzir aqui o strike. Como é que eu vou pagar essa rolagem? Fazendo híbrida, booster de neutralização. Nossa, nem vou entrar aqui no mérito de boosters de travas diagonais. Nossa senhora. Então, as opções semanais, pessoal, vieram para ficar. E eu gostaria muito de que vocês, que começaram a estudar, estão estudando, estão se preparando, trabalhem as suas roncas. Façam isso para se livrar e voarem nas opções, tá? Então, se eu for deixar um recado final aqui para vocês, tá? Se eu for deixar um recado final aqui para vocês, é: faça o que tem que ser feito. Gafanhoto, eu não me sinto confortável. Ah, lembre-se, né? Você já venceu, já tá, sobreviveu. Você, vamos supor que você esteja vendido e fazendo rolagem e redução na call. Rolagem e redução na call. Evoluam para estudar, né? Estudar a continuidade da estratégia de vocês. E aí vocês estudem, né? A possibilidade de estar fazendo put ATM, ou até mesmo levemente OTM, porque vocês não estão confortáveis em vender ITM, nas semanais. Nas semanais. Estudem essa possibilidade, faz pequenininho, só para ajudar a acelerar o ritmo aqui. Se subir isso aqui vai ficar ruim de qualquer jeito, vai ficar pior, mas isso aqui vocês podem produzir, né, situações melhores. E comecem a estudar, aí sim, as possibilidades do booster horizontal e manejos. Tá? Isso é só o começo, pessoal. É só o começo. Porque o aproveitamento que eu mostrei aqui para vocês, né, que é um aproveitamento próprio de bem simples, só mostrei um aproveitamento de um head dual, tá? Head dual. Porque na verdade, quando ele dá aquela batida para cima e eu inicio a operação, tá? Quando ele dá, eu estou fazendo um boost horizontal aqui. Aí deu a batida para cima. Aí eu faço a alavancagem limpa, né? Em que tudo que eu torço é para que tudo continue como está, e aquelas outras. Perceba o seguinte: eu não fiquei lá 4.100 N126 aí W4, sei lá, 1.600 N124 W4 e 2.500 N126 W1. Não foi assim que começou? O jogo não começou sobrando isso aqui? Quando eu fiz isso aqui, começou. Eu não estou no 126? Está. Se ela te passar mais uma semana e for para 128, isso aqui vira pó. Ah, isso aqui vira pó. Eu estou numa situação agora para bater no 128 um booster horizontal igual, usando a mesma lógica, só que eu já estou partindo de 2.500 de alavancagem. Eu estou numa situação bem melhor para começar a bater um novo booster horizontal e calibrar a quantidade que eu vou vender de call e put, de put. Mas isso eu só estou olhando o booster horizontal. Eu nem comecei a olhar com vocês a possibilidade de estar integrando, né, na estratégia a trava diagonal semanal. E que seria irons, butterflies, temporais. Isso aqui a gente poderia aproveitar e já está batendo outras séries, né? Outras possibilidades. É coisa pra caramba, tá? Então, obrigado, parabéns aí, como sempre. É o vídeo dos guerreiros, né?
Esses vídeos semanais longos, assim, provavelmente vão se tornar quinzenais, porque a não ser que eu ajuste a área de membros, tá? Então, esse é o recado final aí. Quem gostou, se inscreva. Semana que vem, ou essa semana, semana que vem, próximo vídeo de opções semanais vai ser sobre Petro, sobre uma operação que eu fiz, exatamente muito parecida com essa, que deu certo. Mostrar duas operações que foram feitas conforme a orientação lá do mestre, exatamente o que ele pediu para estudar. Eu fiz pequenininho para estudar e vou trazer o acompanhamento aqui para vocês, junto com booster reversos também. Tá? Então, essa é a próxima vídeo de opções semanais. Boa sorte, parabéns para os guerreiros. Quem não é guerreiro vai pegar videozinhos pequenininhos, tá? Mas que também são pessoas guerreirinhas, futuros guerreiros. Tá? Então, aqueles videozinhos pequenos, eu quero produzir mais deles, tá? Para trazer mais conhecimento aí para vocês, também que é os nossos, os guerreiros usufruem de coisas que são, como eu mostrei no vídeo de robô, como eu mostrei no vídeo de times and trades. Eu pretendo mostrar mais ferramentas para que os nossos guerreiros também usufruam do material dos guerreirinhos. Então, eu vou estar trabalhando mais material de menor tempo. Tá? E esses vídeos longos, eles mudarão de o processo deles mudará, tá? Então vai ser outra jornada aí de trabalho em que provavelmente eu leve esses vídeos mais soltos, que eu gosto de fazer mais soltos, para a área de membros, e a área de membros nível 1, tá? Eu vou fazer o ciclo dele, né? Tentar fazer o ciclo de até um ano ou 12 operações. Vou ver quantas operações eu vou fazer para identificar o ciclo. E aí a gente joga tudo para quem quiser fazer jornadas. A gente coloca no nível 2, tá? E fica o nível 1 como referência para que eu tenha a possibilidade de fazer jornadas mais curtas no nível 1, tá? Que são esse tipo de jornada de semanais. Então, o pessoal que vai estar no nível 2 vai estar aproveitando as jornadas mais longas, tá? Mais serenas, mais perenes. E também aproveitando a jornada que eu pretendo estar fazendo esse ajuste, tá, do nível 1, mas aí com vídeos mais soltos, não necessariamente jornadas, tá? Mas é outro padrão para que gera um outro estímulo de aprendizado, tá? Então, eu estou pensando nisso certinho, estou conversando bastante com dentro da minha dos meus estudos, tanta parte de principalmente da área de marketing, da parte didática do meu pulo, da minha formação, então eu dou meus pulos, mas a parte de aproveitamento da plataforma, eu preciso ainda entender melhor como é que ela funciona para ter um aproveitamento melhor também de usufruto de vocês. Beleza, pessoal? Bons estudos, parabéns aí. Não se esqueçam de deixar o comentário. Passei o vídeo todo aqui, não pedi nada de call, de qual não é. Like, não se esqueça de dar o like. Não termine esse vídeo sem dar o like. Lembra o coleguinha, pô, dá o like, deixa o comentário aí, galera, dá o like, deixa o comentário para lembrar. O gafanhoto esqueceu de pedir. O gafanhoto esqueceu de pedir o like. O gafanhoto esqueceu de. Comenta isso aí, deixem o like aí, né? Já que é guerreiro, já chegou até aqui, se falasse deixa o like, eu já sei que é o guerreiro, né? Não precisa nem falar que é guerreiro, a gente fica com esse código aí de que são os guerreiros, tá? Prazer, espero que resolva as broncas de vocês para que a gente possa ir para outro patamar de estudo e usufruir dessa energia nuclear limpa, a própria fissão nuclear. Graças ao nosso grande Einstein, né? Das derivativas. Um grande abraço aí, pessoal. Bom trabalho, bons estudos. Até o próximo vídeo. Valeu.